vocês ganhar. Fire in the hole! Ah, agora vem. Vocês são bons demais, velho. Lucas, mais dois. Calma, calma. Vai ver isso, velho. Se não matar outro, não. Eles têm câmera, velho. Você já é um peidão, mano. Bora, Lucas, mais dois, vem, rusha, não sei quem é mesmo. Our forces capture the objective. You win.